lanchinho da tarde, deu fome. Então vamos fazer logo essa receita. Então vamos lá. Precisamos de ovo, achocolatado em pó, farinha de trigo, açúcar, fermento, óleo e leite. E uma caneca, claro, né? Bolo de caneca. Daí vamos colocar os ingredientes. O ovo primeiro. Pessoal, você vai misturar todos os ingredientes na caneca. Será que vai acabar os bolos? Gente, depois que a gente colocou tudo, a gente vai ter que misturar bem com uma colher. Ui. Fermento. Ui. Derramou um pouco, que isso acontece. Agora o óleo. E vamos lá misturar. Segura na caneca e mistura. Mistura bem, pessoal. Tem que misturar muito. Ai, ai, ai. Será que vai ficar bom esse bolo mesmo? Ó a massa. Olha o Nescau como é que ficou. Tem que misturar muito, pessoal. Eu tô pensando em fazer uma calda maravilhosa para esse bolo de caneca. Gente, meu braço tá doendo. Eu vou pedir ajuda pra minha mãe misturar um pouco. Mãe, socorro! Vai misturar pra mim! Nossa, tá ficando igual chocolate. Mãe, que tal a gente fazer uma calda maravilhosa com o bolo? Pode ser? Gente, acho que tá bom. Olha isso. A massa vai ficar assim, ó. Igual massa de bolo, ó. Bem lisinha. Agora, se a sua caneca for pequena, você diminui os ingredientes. Agora vamos colocar no micro-ondas por 3 minutinhos. Gente, eu vou tirar a colher, né? Porque alumínio não pode ir no micro-ondas, né? Senão vai assar junto com o bolo. Agora vamos levar pro micro-ondas. Será que vai ficar muito bom esse bolo, mãe? Será que vai dar certo o nosso bolo? 3, 2, 1. Nosso bolo está pronto! Não é que deu certo? Antes da gente tirar micro-ondas, vamos pedir para a mamãe pegar. Pessoal, deu certo! Eu vou decorar porque eu tô com muita fome. Minha mãe fez uma calda de chocolate, ó. E tem granulado colorido e de chocolate. Olha isso, gente! Parece uma cachoeira de chocolate. Olha isso! Que bonito! Aqui também. Olha isso, gente. Olha, derramando. Parece uma cachoeira. Agora vamos colocar o granulado. Olha isso. Ó, vou fazer aqui embaixo também, né? Já que é pra decorar, vamos decorar tudo. Ui. Gente, eu lavei as minhas mãos, tá? Olha isso! Eu amei essa receita. Pessoal, eu aprendi a
fazer essa receitinha com a minha professora estudando online, né? E junto com meus amigos, minhas amigas. E eu achei muito legal essa receita. E eu quis ensinar para vocês. Gente, chegou a melhor parte, experimentar o bolo. Eu vou falar pra vocês se tá gostoso. Olha isso. Mas eu vou soprar que tá quente, né? Senão eu vou sair voando pela casa toda. Tá maravilhoso esse bolo. Eu amei. Maravilhoso. Ele tá fofinho, tá gostoso. Olha quem está aqui comigo. A Alice. Fala oi, Alice. Vamos experimentar o bolo? Tá, eu vou te dar agora. Toma. É maravilhoso. Alice? Deu bom. Tá, vou te dar. Ui. Pessoal, foi isso a nossa receita de hoje. E se você gostou desse vídeo, deixa o seu like, se inscreva, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo novo e fala tchau, Alice! É.